O espectro solar que a Terra é formado predominantemente por radiações ultravioletas, famosas UV, que vão de 100 a 400 nanômetros, se a gente não enxerga. Radiações visíveis, que são de 400 a 800 mais ou menos, e infravermelhas, acima de 800. A faixa de radiação UV se divide em três regiões, que é o UVA, de 320 a 400, e o UVB, de 280 a 320, e o UVC, de 100 a 280, beleza? Qual que é a pior de todas aqui? Quanto menor o comprimento de onda, maior a frequência. Então, a UVC é mais perigosa. Ao interagir com a pele humana, a radiação UV pode provocar reações fotoquímicas que estimulam a produção de melanina, cuja manifestação é visível sob a forma de bronzeamento da pele, ou podem levar à produção de simples inflamações até graves queimaduras. Beleza. Um filtro solar eficiente deve reduzir o acúmulo de lesões induzidas pela radiação UV e radiações solares, prevenindo assim uma possível queimadura. É por isso que a gente usa. São dados a seguir as formas estruturais, os nomes e os respectivos espectros de absorção de três filtros solares orgânicos. Então, aqui tem três filtros usados na prática, tá? Primeiro aqui de cima, o filtro 1 é o PABA, que é o ácido paraminobenzoico. Filtro 2 é o metoxicinamato de 2-etilhexila, também chamado de octildimetil-PABA. E o terceiro é 1,4-tetrabutilfenil-3,4-metoxifenil-propano-1,2-diona. Melhor falar de BMDM é mais fácil. O que acontece? Aí deu o espectro de absorção. Vê que o máximo de absorção de cada um está numa faixa distinta, tá? Então, beleza. O que acontece? A questão do Nesp falou o seguinte. A energia da radiação solar aumenta com a redução do seu comprimento de onda. Pensa em induzir reações fotoquímicas. Isso vem de onde, pessoal? A frequência, ela é igual à velocidade da luz vezes o comprimento de onda. Ó, mentira. V é igual a lambda ni. Troquei aqui. Eu estou acostumado a usar ni e não v. O que, que é C? C é a velocidade da luz no vácuo. Você vê isso na física, não na química, tá? O lambda é o comprimento de onda. Beleza? Está dado aqui nanômetro, no caso. E o meu amiguinho aqui, ni, é a frequência. É normal você ver F nos livros de ensino médio, tá? A frequência é dada em hertz, geralmente. E o comprimento de onda, geralmente, é dado em metro, não em nanômetro. Mas aqui tanto faz. O que é importante você ver é o seguinte. Se o comprimento de onda é grande, a frequência tem que ser pequena, porque a velocidade da luz no vácuo é constante. Beleza. Analisando os espectros de absorção apresentados, utilizando os dados da classificação periódica, a sinal alternativa que apresenta massa molar em gramas por mol do filtro solar orgânico que tem um máximo de absorção de maior energia. Cara, se ele quer a maior energia, então... Ah, isso vem do quê também, né? Da outra equaçãozinha da física, que é o famoso E igual a HF, ou HNI. Que é o quê? A energia é proporcional à frequência. Ou seja, se energia é proporcional à frequência, a frequência é inversamente proporcional ao comprimento de onda, eu tenho que pegar o que absorve no menor comprimento de onda. Por quê? Esse cara não é alto. Eu fico entre esses dois caras. Esse cara aqui, o óxido de metil-PABA, ele está entre 290 e 315 por aí. Já o PABA está entre 280 e 300. É a menor faixa de comprimento de onda que absorve. Esse cara, então, absorve em baixos comprimentos de onda e absorve ondas com alta energia e alta frequência. Beleza? Que eu chamo aqui de Ni, ou de F, se você quiser, tá? O que acontece com isso, pessoal? O PABA, quero saber a massa molar do PABA. Vou pegar ele aqui, então, ó. Ele é o paraminobenzoico. Ele tem, então, um anel benzênico. Beleza. Com
o paraaminobenzoico, então vai ser um ácido benzoico com grupo amino aqui, em posição para. Tem que agora achar a fórmula molecular dele para achar a massa molar. Então, vamos lá. C tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa, 7. H ou não, Suplício? O que você faz? Dica, tá? Como está em fórmula estrutural de palito, desenhe os Hs. Aqui não tem H, porque aqui, ó, até fazer um jeito diferente para se enxergar, eu tenho duplas conjugadas, isso, dupla simples. Então, esse cara não vai ter H, ele está com 4 ligações prontas já, esse carbono. Só que esse cara aqui, falta uma ligação. Tem um H aqui também falta uma ligação, aqui também, e aqui também, aqui não. Então, tem um aqui de cima, com mais 4 do anel, 5, com mais 2 aqui do grupo amino, 7. C7. N tem? Tem um N e tem dois Os. Então, fica C7, H7, NO2. Eu sei as massas molares de cada cara? Cara, dá para saber. O carbono é 12 gramas vezes 7, são 7 unidades. Hidrogênio é 1 grama vezes 7 unidades. Nitrogênio é 1 unidade e cada um pesa 14 gramas por mol. E o oxigênio são 2 unidades, cada um pesa 16. Beleza? Quando você puxar a conta aqui, vai dar 12 vezes 7 vezes 84, se não me engano, mais 7, mais 14, mais 32. Isso vai dar 137 gramas por mol. Por que que eu fiz em grama por mol? Porque ele pediu em grama por mol. Ah, mas se você calcular a massa molar. A massa molecular, perdão. Daria U. Só que lembra que a massa molecular e a massa atômica são equivalentes em termos numéricos à massa molar. O que muda é que quando eu calculo a massa atômica ou a massa molecular, é a massa de um átomo ou de uma molécula. A massa molar é a massa de um mol desses caras. Então, a resposta correta aqui seria letra E.